Aqui uma apresentação do martelete SH ferramentas. A cor azul 220, alimentação dele 850 watts de potência, 785 batida por minuto, rotação, impacto 3.800 batida no máximo. Vamos aqui. Esse produto para vocês verem como é que chega aí na sua casa. Então, se liga no Mercado Livre. Totalmente lacrado. Tirar da caixa para vocês verem. Certo? Caixa bonita, bem feita. Aqui vem ele. Vem aqui as três brocas. Vem aqui as três brocas aqui, como você pode ver. Certo? E aqui o martelete. Aqui vem um adaptador, vou te mostrar. Aqui é o cabo reforçado, tá? Se ele der em metro, certinho. Tá? É um cabo grande, 2 metros. Esse aqui é modelo novo, tá? Ele é meio reforçado aqui. A chaveta de trocar. Certo? Tudo reforçado agora. Tá? Boa máquina. Vocês podem ver, 850 watts, original, certo? Só vendo coisa original. Aqui é o martelete, vamos pôr ele aqui. Vamos lá para os acessórios. O mandril. Boa qualidade. Preço bem acessível. Você engata lá. E você pode usar broca comum. Aqui vem uma atadeira e um ponteiro. Engate cruz. E aqui vem a chavinha do mandril. Aqui vem guarda-pó. Vai furar teto ou parede muito porosa. Põe lá para não cair pó. Aqui vem a chavinha para vocês abrir aqui, ó. Ninguém fala, os vendedores ninguém fala. Abre aqui de vez em quando. É fácil abrir, como vocês viram. Completa de graxa. Já vem o porta-graxa para você completar de graxa aqui dentro. Para sempre ter graxa. É que você pode passar um pouquinho de graxa aqui, bem pouquinho, para entrar mais fácil. Tem três brocas. Boa. Divide. 6, 8 e 10. As que vocês mais usam. Pode pôr aquelas compridas, qualquer tipo de broca. E aqui vem o manual. Tá? Vem uns detalhes aí, se quiser saber sobre a ferramenta. Só acessar o manual, os encaixes, tudo bonitinho, certo? Aqui as potências, ele é de 6 kg, tá? Ele é novo modelo, o outro era 3 kg apenas, esse é 6. E é isso aí, pessoal, novo modelo, boa ferramenta aí, consegue um bom preço comigo aí, beleza? É isso aí. Até a próxima aí, acesse aí, vou deixar meus contatos aí do Mercado Livre, meu contato do WhatsApp, para tirar dúvida. E se precisar de manutenção também, algumas nós fazemos também, podemos orientar se for longe. Tá ok? Abraço, pessoal.